bem-vindo, bem-vinda ao nosso 12º dia do Desafio Minimalista. E o desafio de hoje é ter mais intenção e atenção ao se alimentar. Sabe aquela coisa que todo mundo fala de que você é aquilo que você come? Tô percebendo que isso é muito verdade na minha vida. Desde os 18 anos, mais ou menos, eu comecei a descobrir os probleminhas, tipo uma intolerância à lactose ali, que depois passou a ser uma mega intolerância, que eu não conseguia absorver absolutamente nada de lactose. E depois começaram a aparecer alguns problemas que a gente ainda não sabe o que é. Daí, então, o exame não fala que é alergia, fala que é intolerância à glúten, intolerância à frutose. E daí, isso tá dificultando um pouco a minha vida. E a partir disso, então, conversando com os médicos e fazendo uma longa bateria de exames, e eu tô nessa saga ainda de descobrir exatamente qual é o meu problema, porque chegou ao ponto em que tudo que eu como eu passo mal. Os médicos passavam a me perguntar, mas o que que você come que você passa mal? E eu não sabia responder o que era, simplesmente também porque eu não observava. Depois de uns 2 meses, mais ou menos, observando tudo isso, parei pra perceber que com específicas frutas eu passo mal, com certas quantidades de certas coisas eu passo mal, dependendo do horário que eu como tal coisa, eu passo mal. Então não é uma coisa tão simples assim, mas que era pra eu saber, afinal, é o meu corpo, né? Então vamos lá, prestar atenção no seu corpo, Amanda. O nosso corpo, ele é repleto de sabedoria e que a gente não sabe escutar ele. Então, a partir do momento que eu paro pra perceber qual é a minha sensação ao comer aquela coisa, o que que aquilo proporciona pra mim, se aquilo me faz bem ou se aquilo me faz mal, tudo isso é muito importante. Se eu fico fraca, se eu fico disposta. Desde o ano passado eu comecei a ir a nutricionista. Daí no início era pra eu ter uma alimentação que me deixasse uma resposta, que eu tava num momento em que tudo me deixava absolutamente cansada. Depois foi pra descobrir quais eram os alimentos que me faziam bem, que me faziam mal. E eu ainda tô nesse processo, ainda tô fazendo uma porrada de exames aí que eu nem sabia que existia. Mas no final das contas, a moral da história é: ouça seu corpo e perceba o que que você tá ingerindo. Será que isso te faz bem? Será que isso te faz mal? Também esse ano eu percebi que eu tava com uma compulsão alimentar muito grande. Durante a monografia eu acabei engordando cerca de 5 quilos, mais ou menos. Eu ficava muito ansiosa. É um momento muito complicado da nossa vida. A minha foi. Percebi que eu não tava me alimentando da maneira adequada para nutrir o meu corpo. E sim, de uma forma completamente errada, para tentar preencher algumas coisas com relação ao meu sentimental e ao meu psicológico. E por isso eu comecei a ler este livro, Você Tem Fome do Quê?, do Deepak Chopra. Eu ainda não terminei de ler ele, mas ele é um livro maravilhoso, em que não é de dieta, mas ele fala de muita coisa sobre nutrição que a gente não para pra perceber no dia a dia. Então, fala o porquê você se alimenta de tal forma, por que que você se alimenta da sua forma. Ele traz vários testezinhos de perguntas rápidas para saber se você se alimenta bem, se você se alimenta mal, ou por que que você se alimenta daquela forma. E ele traz várias propostas de como você se alimentar de uma forma melhor, que vai fazer bem para sua vida e para sua saúde. Então, eu super recomendo esse livro. Eu vou terminar de ler, mas ele já me trouxe assim uma gama, ele como se tivesse aberto um horizonte novo pra mim, que é muito legal. E daí o principal ponto é que ele trata de uma alimentação ayurveda, ayurvédica. Isso. Acho que é isso. Que é uma forma de pensar a alimentação que é um pouco diferenciada do que a gente aprende no colégio, que só existem 5 tipos de sabores no nosso paladar, que na verdade são 7. Como é importante equilibrar todos esses sabores na nossa alimentação e como que quando a gente sobrecarrega um, aquilo pode acabar, por exemplo, causando um vício, como é o caso do açúcar, em que a gente, quanto mais açúcar come, mais a gente vai querer comer açúcar e da forma que isso é prejudicial, fora de um equilíbrio natural para o nosso organismo. E então essa saga de observar o meu corpo, a minha alimentação, como eu me sinto, eu optei por virar vegetariana. Eu
Acabei de voltar da consulta com a minha nutricionista, que eu super recomendo vocês a começarem a fazer acompanhamento e a seguirem o que a nutricionista de vocês falam. Eu vou começar a seguir a minha agora, que eu era... Aquelas que seguia por um mês e depois deixava um pouquinho de lado, só seguia alguma coisa ou outra. Mas é muito importante, né? Afinal, é da nossa saúde que a gente tá falando. E eu vou começar a seguir uma dieta vegetariana, porque eu percebi que eu não me sinto bem depois que eu como carne. Na hora é bacana, é gostoso, é aquele cheiro, aquele sabor, enfim. Mas depois eu não me sinto bem comigo mesma. Não sei se é por uma questão de que eu estou ingerindo sofrimento, de que eu estou ingerindo outro ser. Mas eu acho que vai ser uma coisa muito boa pra mim e pros animaizinhos também, né? Depois eu falo aí se vou estar me saindo bem ou não. Eu já tentei ficar um tempo sem comer carne. Eu cheguei a conseguir ficar 2 semanas. Mas eu não compensei a carne por nada. Então eu não aumentei a quantidade de ovos, eu já não posso comer leite. Eu não aumentei a quantidade de vegetais nem nada. Então eu acabei ficando meio fraca e eu não consegui aguentar isso por mais de 2 semanas. Mas agora que eu tenho orientações especiais, eu acho que vai dar tudo certo. Torço por mim, que isso vai fazer bem pra todo mundo. Mas nesse tempo que eu consegui, eu percebi que eu fiquei muito mais calma, menos ansiosa, menos estressada. Não, vai saber o que tem nessa carne que a gente come. Que tá me deixando assim. É isso, muito obrigada por terem assistido. Percebam então o porquê que vocês estão comendo, da forma que vocês estão comendo e o que vocês estão comendo. Beijos e tchau!